Subiu de carona? Não. Eu ouvi barulho de moto. Com certeza foguenta. Que bom. Que foi? Semana passada você estava reclamando que eu não te dou dinheiro suficiente para passagem. Agora você aparece com a moto nova. Tá tentando me virar sozinho, né? Ou você acha que esse teu empreguinho de merda aí vai sustentar alguém? Pelo menos o que eu faço não é errado. Não vem com essa de exemplo de bom pai, não, porra. Você tá se arriscando muito, meu filho. Você não precisa disso. Me arriscando. Me escuta. Eu só quero o teu bem. Eu tô muito melhor agora. Melhor agora? Melhor como, hein? Fala pra mim, o que você tá fazendo? Pai! Essa historinha de fazer o certo, isso não rola mais, não, cara. Marquinhos, bom dia. Bom dia, Zé. Quem é esse aí? Eu não sei não, mas nesses últimos dias ele tem vindo bastante aqui.